back. I've got some jobs ready for you. I've gathered a list of other hunters asking for help. Aê, vamos descobrir os fantasmas? E aí, Daniel? Tá animado? Opa. Não. Não? Ok, então. O Esdras vai pra... Ah, o Esdras vai, ele falou, né? Ele tá lá. Deixa eu tomar mais um gole do meu café achocolatado aqui. É isso. Engraçada a posição que você faz. É porque eu tive que deixar minha mão na mesa um pouquinho. Não a mão, né? O controle. Eu tô pensando em conseguir mais um sensor de cintura, pra eu poder rebolar nos jogos. Caraca. É, tem isso também. Passou já o código pra eles também? Passei. Tum, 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 tum. Cara, eu tô conseguindo uns joguinhos massa de VR. Tem uns jogos que agora, assim, eu tava fazendo um jogo só de exercício. Agora tem um jogo que, tipo, é de corrida e se exercita mexendo as mãos e tal, cara. Muito louco. Ô, louco. Sabia não que esse jogo... É, Sprint Vector, por exemplo. Tem uns movimentos muito loucos. Você até voa no jogo. É muito legal o jeito que ele faz as coisas. Opa! Ah, mas não tomou uma não, tá faltando mais um, né? Quando já tiver os quatro aqui, aí eu starto lá e eu aviso a você na hora quando começar, beleza? Como é que é o negócio? Não entendi nada. Fala de novo. Eu vou pegar aqui. Vou startar quando tiver os quatro aqui, aí eu vou fazer lá o barco lá. E aí deu início, mas já fica pouco jeito eu entrando lá, só entrar o próximo aí. Tá bom. Vai ser quem? Eduardo? Hã? Professional. Ó, já vou colocar algumas coisas aqui. Coloca aqui no chão um pouquinho sobre o jogo. Pode ser que eu coloque. Tá bom. Mas também coloquei umas coisas. Não vou ficar sem colaborar também, que aí... Você colocou como Instagram, se eu não gastar, eu vou ficar atolado aqui. Uhum. O Ezio está vindo? Ele respondeu? Não sei. Ah, então enquanto isso... Tem que comer logo agora. Vou fazer minhas esculturas. Eu vou comprar... Valeu! Memória... Ele derrubou? Derrubou! Não sabia o que é, mas... Eu vou comprar agora dois pentes de 8 GB, demora. Ah, eu vi você falando com o Edu, massa isso, cara, vai melhorar pra caramba pra alguns jogos. Mas você vai comprar também uma GPU nova, né? Pelo que eu entendi. Cara, eu queria Deixa comprar... Deixa eu pegar uma lado pra pensar, eu tô esperando só as bolas chegarem, o Bela chegando e eu vou estar aqui lá no canal. Nossa, não entendi nada, você tá muito alto e tá com muito eco, Cristiano. Bom, eu ia comprar uma RX 580, uhum. Só que o meu celular quebrou, uhum. Né? Aí eu tenho que comprar outro. Putz, foda isso, aí, hein? Aí fodeu o esquema. Já tá pra comprar. Esse cara... Ah, caralho. Caiu, eu mesmo fiz cair. Que bosta. Ah, foda-se também. Deixa eu passar a mão aqui na bunda do Cristiano, vai. Ó. Vai constar no vídeo. Eu tô gravando, hein, só. Ó. O Cristiano tá só paradinho. Eu tô só passando a mão na bunda dele, viu?
Será que tem como brincar de bola aqui? Como brincar? Ah, agora você pega. Manda aí, tenta aí. Vôlei! Mas é difícil jogar direito. Cara, a bola ela vem fazendo um S aqui. É muito louco do jeito que você... Olha ela. A bola vem flutuando, sério. Enquanto que, assim, do jeito que eu jogo, quando eu jogo, parece que ela vai assim direitinho, numa parábola. Quando você joga, ela vem flutuando, indo pra cima e pra baixo. É muito louco isso. Depois eu vou te mostrar no vídeo. Cadê o brother, velho? Ah, ele tá entrando agora. Tá entrando. Osama Bin Laden, Linux. Tinha que ser Osama barra Bin barra Lada, né? Um nome mais Unix. Olé! Eita, pega... Ih, como é que a gente vai pegar essa bola agora? Você consegue? Tem outra, né? Tem duas bolas. É, duas bolas no bom sentido, vai. Peguei, não... peguei. Ah, agora fui eu que recebi... Ei, olé, olé, olé! Essa bola flutuante. Vamos lá. Ela vem flutuando pra mim também. Ah, é. Interessante. Você pegou quando tava 2, 3 metros de distância. É o lag, né? Você passou o código pro Esdras? Passei. Tá lá na página, só faltou entrar, ele deve estar entrando agora, velho. Calma, calma, ele já tá vindo, já tá vindo, calma, calma. Ele já colocou os objetos, já tá pronto, só falta o Esdras, tá? Ele tá entrando, é rapidinho aqui, vamos... Quando entrar, eu vou estar lá. Uma missão... Missão... Tranquila, né? Street House é tranquilo. Depois a gente vai um mais complexo. Beleza. Ah, mas esse já é professional. Ó, você tá ligado como é que é professional, né, Cristiano? Ou não? Ó, ele entrou de novo agora, cara. Será que ele não tá conseguindo? Caralho, ele morreu professional. Quem morreu no dia do professional foi o Eduardo. Tá, vamos ver aí. É... Calma, calma. Ele tá vindo. Oi. Eu tenho um mic que eu acho que tá no GoPro agora. Que a gente tá GoPro? Você tá me ouvindo aí bem? Tá de boa o som? Agora tá melhor. Antes tava muito alto. Tava interrompendo, tava alto, tava etc. É, eu acho que é porque ele tava pela GoPro, tava pela câmera. E não pelo... Ué! Quem caiu foi o Edu. Agora o Daniel saiu. Aí, meu irmão. Que caralho? Ô, oh, porra. Esse negócio que tá no ar. Ô, oh, desculpa aí por eles, viu? Não sei o que tá dando neles, mas... Ah, nunca tinha percebido que dá. Tá de boa, você não tá no ar? Ah, não. Não tá no ar, não, eu tô esperando eles entrarem. Não tá no ar ainda? Não. Quando eles entrarem, eu coloco no ar. Tá. Mas eu perdi muito tempo aí sem fazer nada. Mas, cara, acho que você podia colocar, viu? Porque se o pessoal. É, se o pessoal acessa no horário e não tem nada, eles vão achar que não vai ter, que tá cancelado. Não. Que nada. Tá de boa, já fiz a divulgação no Twitter, Twitch, tudo. Então, mas tem gente. Eu tava entrando no momento aí. Deixa eu despertar aí. Ó, pela terceira vez que o Esdras entra e não fala nada. Que porra? Cadê o.
E o Daniel também sumiu. Ah, ele entrou. Daniel entrou no jogo agora. Vamos ver qual a desculpa deles. É, Mora, eu vou startar aqui, tá? Então, no momento, você mantém como, como é que funciona. Quando os caras entrarem... Quando os caras entrarem... eu vou estar falando, qualquer coisa eu falo com o Calero, que já está vivo. Tá bom, tá bom. Tá. Vou mandar ver aqui agora. Tchum, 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 tchum. Ô, caralho. O que que eles estão fazendo, meu? O Daniel entrou de novo agora. Nós estamos no ar, cara. Já estamos no ar. Segura. O Ezos entrou também agora. O que que tá acontecendo lá, meu? E o pior é que eu tô gravando também. Eu tô ocupando meu disco com isso. E o que que eles estão fazendo? É, ficando tonto. Tô rodando. Tô rodando sem sair do lugar. Deixa eu ver se dá pra colocar em cima da sua cabeça, Cristiano. Não dá. Você é um fantasma. Passa pra através de você. Que vocês estão fazendo? Por que você saiu, Daniel? Foi chamar o Esdras? É porque se eu ficar muito tempo de host, aí eu caio mesmo na sala. Ah, não sabia disso não. Bom, tá a missão que você escolheu. Você tá vendo aí? Tá comigo, ah, agora eu posso escolher o job? Que caralho? Pode, pode. Cara, eu vou na high school. O que você acha? Intermediate. É, já estamos ao vivo, tá, cara? Tá bom, vamos só esperar o Esdras agora. Você falou com o Esdras? Deixa eu ver. Eu tô ready. Estamos ao vivo. Tá dizendo que não tá entrando. Ah, cara. Deve ser porque ele tá no art, né? Chama o Edu. Chama o Edu pra participar. Ah, entrou. Beleza, tá aí. Entrou, depois de 5 vezes entrando na Steam, então vamos. Todo mundo ready? Ready up! Peraí, beleza, deixa eu falar com a galera aqui. Deixa eu falar aqui pra deixar o registro aqui na live, 20 segundos só aí. Peraí, rapidão. Ok. Enquanto isso, eu vou tomar mais um super gole do meu achocolatado. Uai, você tá falando? Não tá te escutando. Ah, gostoso esse treco do Tom. Então, mas ficou bem estranho, né? Então, quem ficou bem estranho? O que que ficou bem estranho? O que você falou aí? Ah, e depois... No achocolatado? Sim, vai ser achocolatado aí. Ó, aqui temos o Cristiano, passando a mão na cara dele, passa a mão nas peitos dele. Ah, esqueci que eu esqueci de microfone fodido do cara, hein? Tá em live, nossa. Ah, fala sério. Ezra saiu, cara. Ah... Pra que ele vai inventar de instalar uma nova distro toda lascada? É, ele resolve experimentar e dessas merdas, cara. Aí é foda, cara. Aí ele foge a gente. Complexo, complexo. Ai, ai. Aí, Cristiano, pega a bola aí. Pega a bola aí. Não vai pegar? Não tem nem como pegar a bola, tô falando pra galera aqui, mostrando aqui a onda aqui. Aí ó, pega a bola. Caralho. Tá no sofá. Aí a bola.
Esse jogo é muito realista. É, tem física e tal. Mas tá, cara. Ups. Eu joguei a bola na minha cabeça. Alguém pega a bola, eu não tô vendo nada. Sério? Ah, pronto, pronto, é, pronto. É, fica tudo escuro de repente lá. E, tipo, se eu jogar a latinha na parede, vai encoxetear aqui, ó. Só que é muito estranho. Negócio esquisito. Nada do Esdras? Fala com ele lá na Steam ou no Telegram, onde quer que ele esteja. Porque não dá pra gente esperar muito por ele, né, cara? Isso que é foda. Ou então chama o Edu. É que não dá pra eu acessar o Telegram ao mesmo tempo aqui. Porque o VR ocupa tudo, né? Chamei o Edu aqui. É, melhor. Quem mandou o Edu? O Edu fazer essa parada lá. É. Tô com a janela aberta, a temperatura lá fora tá 1 grau. Nossa. Aqui tá um... Nossa, tá tipo chovendo, tá ligado? Clima de chuva. Só que... 34 graus. Eita ferro. É pesado. É. Ainda é um clima frio, hein? Cristiano, você tá por aí? Você tá me ouvindo? Eu não sei como é que você tá lá na live. Estou falando aqui com a galera. Eu tô falando com a galera aqui da live. Beleza. Daniel vai chamar o Edu? Você vai chamar o Edu? Acabei de chamar. Beleza, porque Esdras tá de putaria. Você sabe que fazer um negócio, uma ceninha como essa aqui, né? Não é tão difícil não. O cara vai no, faz no Unity, ele vai lá no mercado, compra ou até mesmo pega de graça alguns assets prontos, né? Que ele deve ter usado para essas coisas aqui. Com certeza ele não ia modelar tudo na mão. E aí faz o jogo, quer dizer, teus construtores de joguinhos ajuda pra caramba. Esse jogo, ele, a ideia dele é boa, só que eu achei, não achei que tá legal, tipo, os gráficos e tal. Ah, sim, os gráficos são, e olha que são pesados, né, cara, porque aí eles ficam meio lentos, sim, né? Nossa. Pois é. Realmente, mas assim, é a primeira vez, é o primeiro jogo do cara, primeiro jogo que o cara faz na vida. Então, tipo, ali, Eduardo tá entrando. Acho que dessa vez a gente vai aprender a nunca testar coisas antes de fazer alguma live. É verdade. Porque ele resolve ir pro Artix, cara, ah, fala sério. Raivinha do se estender. Você também consegue guardar os negócios no cinto? As tintas? Ó, eu consigo guardar aqui no cinto. Não, não consigo. Não consegue? Eu consigo guardar, não sei onde ele coloca. Ó, deixa eu ver se eu consigo guardar a bola. Ó, consigo guardar a bola também. Eu acho. Alô? Ah, eu consigo, tipo, eu peguei 3 aqui. Eu tô com 3 deles. Tá vendo algum no meu cinto? Só tô vendo um na sua mão. Pronto, eu não sei onde ele enfia as outras latins. Aqui tá? Aê, Edu! Dá um red aí. Ô Cristiano, dá um red. Coloca no pronto lá. Não precisa adicionar nada? A gente vai começar. Não precisa adicionar nada. Beleza, eu vou começar aqui, tá? Beleza. Cadê o Esdrinho? Só falta o brother aí agora. O Esdras tá caindo. Não tem algum problema, cara.
Aê, vamos começar então. Objetivos, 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 objetivos. E aí? É, Cristiano, você já tá, como é que você já conhece o jogo? Você já jogou quantas vezes? Eu tô aqui com a galera, já conheço, foi embora, com a galera rapidão. Beleza. Então não precisa te apresentar os conceitos e tal. A gente vai no intermediário, viu? Não, tá de boa, tá tranquilo. Também tá de boa, eu vou me profissional, velho. A gente vai num cenário intermediário. Intermediário, pode ver o timer ali no, na parede? O fantasma... Que tem que pegar, tá? Uhum. Essa é a luz forte. Continua, tá vendo? Vamos ver os objetivos. A gente vai precisar usar o incenso, precisar usar menor que 10 Celsius, vai ter que fazer ele andar pelo sal. Aqui é para se comunicar. Esse fantasma não precisa ficar. Essa é a escola, viu? A propósito. A gente tá com bastante dessas porcarias aqui, eu vou pôr uma na cabeça. Bora fazer aquele lance de colocar as coisas lá na frente. Beleza, beleza. Melhor. Cara, eu vou deixar as minhas coisas aqui. Dividir em duplas. Eu vou... Beleza, tranquilo. O MF, você jogou um item com o botão... Vamos lá. Ô, oh. Vai precisar de. Vou pegar uma câmera. Vai precisar de incenso? Sim, precisa de incenso. É um dos objetivos, inclusive. E leva o isqueiro também, né? Incenso é isqueiro, não adianta. Deixa que eu levo. Eu vou pegar o isqueiro. Eu pego o isqueiro. Vou pegar. Aí. Incenso, sal. Eu já peguei tudo, agora é só falta. Aí. Eu vou levar logo uma câmera. E vou levar logo também o MF. Aham, e eu? Beleza? Eu sempre vou de MF, eu posso estar com os dois ao mesmo tempo? Então eu sempre uso MF e termômetro, tá? O termômetro é importante, velho. Então, é inclusive um dos objetivos. É um dos objetivos, a gente tem que usar o termômetro de qualquer jeito. Ele é o melhor que tem pra detectar. Eu tô levando MF. Beleza. Eu tô com livro, câmera e no termo. Daniel, então é melhor, melhor nós dois irmos juntos. Eu e você, e Cristiano e Eduardo. O que você acha? Vamos pela esquerda? O que você acha? Alguém pegou a chave? Alguém pegou a chave da casa? Pronto, vamos pela esquerda. Tá, vamos... E aí, Edu? Quem é Edu aqui? É o de camisa marrom? Ah, não, ele é patola, né? Não, da direita. É isso? Vamos ver, Edu. Eu tô aqui... Vamos pra direita? Aqui, olha, a luz acendeu sozinha. A luz acendeu. Ah, foi você? É bom ligar só a luz do corredor. Sim, sim. Peraí, você tá olhando aqui? Não. Quer ir olhando nas salas? Tá. Beleza. É bom. Nada. Essa aqui tá aberta, vamos ver. Nada. Você abre aqui? Tomara que seja um demônio. Quero pra poder fugir? Opa! Opa! Temos aí fenômeno. Onde foi isso aí? Acho que foi pra lá, hein? Mas vamos. Onde foi? Eu acho que foi pra lá também. Não, aqui não é não. É pra lá mesmo. Opa, mas daqui tá piscando, hein? Não pode ser nenhum. Tá? Aqui tá piscando, não tem nada na água não, né? Bom, a gente já sabe que é pra lá. Vamos pra lá, né? Pra cá?
15, 16. Opa! Vamos dar uma olhada aqui. Aham, vamos dar. É, beleza. Nada aí, galera. Nada aqui, a gente viu um fenômeno. A gente tá no vestiário. Eu acho que é lá em cima. É, pode ser lá em cima mesmo. É, lá pra cima. Tá demorando muito pra achar. Tamo mesmo. É, já passou os dois minutos, né? Aqui é aquela. Você colocou o profissional ou é intermediário? É intermediário. Não, é sério, brother. Então, tem mais ou menos 7 minutos pra ele subir. Vamos, temos aqui. O quê? Bom, pra ir pra cima, acho que é pra cá, né? A gente mas veio pra ele direita. Vamos por aqui pra. Aqui, opa, ó. Ele desligou a força, hein? Ele desligou a força? Tá lógico, velho. Ele desligou a força. Eu não abri essa sala. Quer ver aqui? Essa sala? Assim, dá uma checada aqui, dá uma checada aqui. Cara, vamos subir esse cabo aqui e ele fala pra cima. Ó, tem um telefone, pode ser que tenha sido aqui, mas não tá com baixa temperatura, não tá com indício nenhum. Em todas as salas tem telefone. Aqui. Ah, é, tem isso, né? Ó, mas é o seguinte, ele pode tocar o telefone nessa sala, mas não necessariamente ele pode estar aí. É, sim, eu sei. Mas é a única pista que a gente tem no momento, é isso que... Achou! Tá no térreo! Tá aqui embaixo? Tá no térreo? Vamos lá, então vamos pra baixo. Opa! Opa, temperatura de 3 graus, hein? Na escada, logo na saída. Ó, vamos jogar um livro aqui, mas tem que tentar achar onde ele tá. Leste. Leste, cara, onde? Vocês estão onde? Aqui embaixo. É, aí embaixo é muito... Ah, tô vendo faixa de lanterna. Primeiro andar, logo na entrada. Eu tô vendo vocês, eu tô vendo. Posicionei a câmera. Onde que é? Onde que é a sala? Aqui. É mesmo. Ó, aqui. Opa. Ele tá por aqui. O livro, escreveu no livro, é saia ou morra. Já? Saia ou morra. Ele tá bravinho, hein? Opa, impressão digital. Já temos duas. Impressão digital. Ele, já posso até jogar fotos aqui. Ele já tem impressão digital. Já temos duas evidências. Ó, já temos impressão digital. Tá até perto. Impressão digital e escrita fantasmagórica, hein? Escrita fantasma. Falta só uma evidência. Deixa eu analisar. Deixa eu colocar no livrinho. Impressão digital. Revenant. É, pode ser um espírito e um revenant. Espírito é o mais inofensivo, revenant é bem agressivo. Impressão digital qual? Impressão digital é o quê? Spirit box? É, impressão digital e escrita fantasma. A gente tem que pegar. Vamos ver se tem Spirit Box. Eu vou levar o Spirit Box. E mais o que precisa. Bom, eu tô levando. Não dá pra fazer, não, velho. Tem que ter MF5 pra ser um Revenant.
É, não deve. Não deu MF5, não deu MF3. Então, é quase certo que seja um Spirit. Vou perguntar, vou perguntar. Alguém pegou a câmera pra tirar foto? O Daniel tem. Daniel tá. Alguém sabe o nome do Spirit? Eu vou trazer o incenso para poder Cadê ele? Oi, Edu, onde é que você tá? Edu? Deixa eu ver se ele tá aqui. Tá bom, que tá marcado agora, viu? Onde que tá o... Ah, você tá com o rádio lá, né? Vai levar o curso fixo? Eu tô levando incenso. O Edu caiu. A gente vai ter que ver esse Spirit Box. Deixa eu só ver se ele responde fazer. Tô levando uma máquina. E eu tô levando incenso também pra sacanear o espírito. E pra ver se eu. Ó, ele responde a todas e o nome dele é. Eu tô sozinho, sim. Fui sozinho. Eu vou ver se eu mando incenso aqui. Curiosidade, ele responde a todos e ele, se ele for um Revenant, ele vai correr mais rápido que ele. Cara, eu tô usando incenso no espírito. Eu usei incenso no espírito. Cacete. Eu acho que deu certo. Eu tô com medo. Tá com medo? Mas eu acho que eu ia. Que se for um Revenant, a gente não vai conseguir correr dele. Cara, não é um Revenant. Deu MF nível 3. Eu tava bem perto do espírito. Ele só tá dando 3, na verdade. Ele tá. Ele pode. Deixa eu ver se já cumprimos o objetivo. Spirit Box eu deixei lá, mas eu não sei se ele... eu não cheguei a ouvir ele, não. Deixa eu ver aqui. Ah, a gente tem que ver Ghost Orb. Deixa eu ver, se for um Spirit, como é que vai ser? Não, não é necessário, velho. Porque só pode ser Spirit Box ou... Só pode ser Spirit, né? Spirit vai ser... Não, se for Spirit Box vai ter... vai ser Spirit. É, se for Spirit Box, vai ser Spirit. A gente já cumpriu os três objetivos, viu? A gente já cumpriu os três objetivos. E eu tenho certeza que é um Spirit. Não, eu tenho certeza que é um Spirit. Só falta... Quer confirmar? O Edu caiu. Se for Spirit, aquele Spirit Box vai responder. Deixa eu só levar alguma coisa pro maldito, pra sacanear ele de novo. Que é o incenso aqui. Bora. Calma. Eu tô com incenso? Se for o Wraith, o incenso atrás do Wraith tá por 6 segundos. É, ele não tá no quarto, que não tá... Aqui. Ó, ele pisou ele aqui. Tá. Opa, usou o Spirit Box. Pegou. Pronto, agora a gente já sabe. Vamos embora aqui. É Spirit, não? É Spirit mesmo, vambora. É Spirit mesmo. É Spirit mesmo, vambora. Não dá tirar foto.
Eu tirei foto das evidências e tal, cara. A gente esperar pra tirar foto do espírito é muito demorado e arriscado. Não, porque não é um objetivo. É. Ó, e ele tá se manifestando e tal. Pode acabar caçando. Já falei que o tinha foi trancado aqui. Aonde? Eu acho que agora o AG vai poder ver, não sei. Todo mundo marcou? Marcou aí, Cristiano? Seu livro? Qual foi a última? Qual foi? Pesquisa fantasma para assuntos digitais e Spirit Box. Spirit Box, ó. Então, impressões digitais, então, escrita fantasma e Spirit Box. É um espírito. Espírito. Pode ir? Fechou, pode ir. E aí fizemos a missão, olha como eu tava baixo. Aí, olha, pegamos um dinheirinho bom. Objetivo 1. Legal. Olha lá, as fotos 25. Esse foi bom. Cadê o Eduardo? Não dá volta, não? Vou ver se... Chama ele lá, chama ele lá. Vamos ver se ele volta. Enquanto isso, deixa eu... Tá me ouvindo aí? Opa, tô ouvindo. Ah, é, tem aquele... Tô ouvindo. Qual foi aí? A Steam aqui ficou offline e o áudio deu pau. Foi um bocado de coisa. O áudio tu é? Não, é o Atix. Ah, pensei que era a gente. Sou eu que seleciono? Vamos pegar um professional? Pega um professional. Amador, asilo, amador. Tenho Street Intermediate. Cara, só tem intermediário. Quem tá no Debian? Você tá usando Debian? Não, Daniel usa Arch. Você tá usando o quê? Arch. Ah, também? Ah, tá. Cara, só tem intermediário. Então vou pegar a Farmhouse. Não tem professional. Então a gente pode fazer o seguinte. Você sai daqui, aí volta de novo. E o Cristiano sai também. Aí eu pego um profissional. Aí vocês vão. Mas o Cristiano precisa sair? Acho que não. Só eu. Ele vai virar o próximo host. Ah, entendi. Ó, o código é 433319. 433319. 433319. Então eu vou sair e voltar. Ah, tá, beleza. De volta. Coloquei a única profissional que eu tenho. Beleza. Que mentira, cara. Que mentira. Não dá mais pra adicionar nada. Eu tentei aqui. Ah, tô ready. Já pegou tudo? Tô andando, as bolas aqui. Ou então, eu tenho uma Rude House profissional aqui. Quer que eu toque? Vai essa e depois o asilo. Tá bom, coloquei. Really hard. Vai no asilo de novo, que me matou? Vai lá, Esdras. Ah, vamos lá. Ah, vamos ver. Ah, optional objective. Falta só. Falta Daniel. Daniel, é. Oh, tá de boa aí meu microfone?
Tá bem nítido. Beleza. Vamos, Daniel. Pegar a câmera. Responde pra todo mundo. Água suja, o incenso. A gente precisa de incenso. E precisa de sal. O sal é objetivo fácil. O incenso é só na sala do fantasma. Não precisa impedir caçada com ele. Só precisa limpar o lugar, a sala. Então é fácil. E isso aqui já é no negócio. Não precisa ficar colocando as coisas, que não economiza muito tempo, né? Vamos entrar? Foi nesse daqui. É, pode entrar. É, não. Fiquei de boa. Pega a chave aí. Alguém pega a chave aí que tá lá. Pega lá aí, Daniel. Pronto, abriu. Alguém pegou o MF? Alguém pegou o MF? Eu sempre pego o MF. Também. Você vai subir na escada? Essa aqui não é fácil, eu sei que se engana. Se for em cima da sua. Cara, eu não peguei MF, velho. Relaxa, MF só precisa depois que acha o contato. Achei bolso no banheiro. Achou algo no banheiro? Osso no banheiro. Legal. Alguém tira foto do osso. No banheiro? No banheiro. Tá, mas no banheiro não tem temperatura baixa, não. É osso só pra tirar foto. É. Tirou a foto? Eu tô aqui na embaixo. Você não precisa ficar com o Spirit Box agora. Só quando detectar o fantasma. É. A primeira parte, Cristiana, é só pra detectar o fantasma. Eu não peguei, velho. É todos? O Spirit Box não é bom porque ele nem sempre responde, entendeu? Ele demora pra responder. Então não é muito bom pra detectar o fantasma, não. Achei, é no... Achou? Escada virando à direita, no último quarto. Então em cima. Tá em cima. Esse quarto é o pior que tem, é o... Pera aí, é no quarto de cima ou de baixo? De cima. Já tem MF lá já. Já violento demais, muito violento. Virando à direita? É, a direita. MF3. Vocês saquinhos. Ok, já temos. É verdade, já temos. Não precisa. Agora você trazer o incenso. Tá bom. Então o Spirit Box já tem? Falou no Spirit Box? Tem o Spirit Box, falou que é adulto. Legal, já temos o Spirit Box então, já temos uma evidência. O que é aí? Já temos o Spirit Box. Falou que é adulto. É, levar a câmera. Eu já vou levar o incenso pra limpar a sala, pra cumprir o objetivo. Putz, até esqueci de usar a lanterna UV. Eu vou levar a câmera lá. Leva o caderno. Eu tô levando um incenso que é pra sanitizar a sala do espírito já. Aí já cumpre um objetivo. Mas você joga o incenso ou você passa pela casa toda? Não, é pra jogar, porque é pra deixar na sala. Então, não, você acende ele na sua mão e vai... Isso. Sim, eu cumpri, mas aí eu também deixo no chão. Pronto. Pode ser. Deixou o caderno. Você... Opa, eu esqueci uma coisa. Já vi, apareceu! O quê? Isso aqui é um demônio. Apareceu ali, apareceu na janela. Eu acho que o crucifixo tancou, velho. Não, não estou vendo fingerprints. MF4, não é 5. A gente precisa ver fingerprints. Não tem fingerprints. MF5 é demônio. Demônio é só desgraça. Esse bicho é pancada, velho. Demônio. Ai, vou demais, vou embora. Qual é o outro que falta pra demônio? Acho que é Ghost Orbs. Vamos lá, então MF5. Vamos lá. Então, pode ser um Jin, um Oni. Pode ser um Jin e um Oni.
Não é demônio, não. Não tem, ó. Vamos ver lá. Vamos ver lá. Tem, ó. Não tem Ghost Orb? Tem, ó. Tem Ghost Orb, não? Já pisou no sal já lá e tudo. É, pisou no, no sal. Tá, que evidência tá faltando? De água suja e uma pia. É, então, pode ser um Oni e um Jin. Esse quarto nem tem banheiro, pô, senão ia ser mais de boa. Vou pegar água suja. Deixa eu ver a sanidade, vou nossa sanidade. Mais, vou levar um crucifixo. E vou ver fingerprint. Alguém já viu já? Fingerprint eu já tentei, não consegui não. Eu não achei não, eu tô com o V lá. Vou ver se eu... Vai levar... A nossa sanidade tá baixando, velho. É, já toma uma pílula aí. Eu já tô com... Deixa eu ver os objetivos que já cumprimos. Só falta... Tô vendo vocês aí, viu? Tô vendo vocês aí. Eu não sei se deu MF5, mas eu acho que é demônio. É, mas não viram MF5 aí? Eu notei essa pista, não é? Nossa, velho, tem demônio ali. Cadê o golpe? Isso aqui eu certeza que é um demônio. Calma aí, cara, não pode se afobar não. Calma aí, tem que decidir aqui. Eu acho que é um demônio. Vamos fazer o seguinte, a gente vai ficar lá. A gente vai ficar lá até ver o MF5. Sempre ver o MF5 é onde? É Oni por quê? É Oni agressivo quando tá em grupo. Não fecha a porta, que susto que você me deu, porra. Você me deu, porra. Vamos lá agora, vamos lá. Ó, eu não sei se é MF5, mas vamos lá ver, né? Eu vou ficar com o MF na mão e o outro tá no chão. Eu quero tirar foto desse desgraçado. Tomara que seja um demônio. Também, brother. Sem querer ser... Ele já apareceu ali na janela, velho. Não, porra. Tá vendo? Cadê o MS, hein? Só tinha um? Será que ele desceu, velho? Tinha descido para um... Ele tá aqui, pô. O motion sensor detectou. Ha! Coloquei os sensores aí. Se for um Oni, tô lascado demais. Se for um demônio também, mas se for um Oni, fodeu muito. Por que você tirou o MF de lá, se eu já tô com ele aqui? Deixa na janela, na janela. Ele tá aqui! Ele. Entra lá, pô, pra ter a foto. Vai! Se recupera, Oni! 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 Se
arrebentou, viu? Cadê? Ah, era. Ela apareceu aqui, do lado da cama. E eu aqui dentro, sozinho. MF3 ainda. Nada de MF5? Então pode ter sido pista falsa, hein? Ó, a gente tem o caderno, ele não, escreveu? Ó, a gente tem o caderno. A gente teve a Spirit Box dessa vez ou eu tô confundindo? MF5, confirmado, MF5. Legal, MF5, é um o caderno. Teve a Spirit Box? Bora passar, bora. Teve a Spirit Box ou não? Vamos ter a foto, Tirei a foto pra galera ver, pô. Vamos tirar uma foto lá. Não. É um Oni. Box, impressão digital. É um Oni. Você botou o quê? É um Spirit Box. Spirit Box? O que você botou? Escrita fantasma. Escrita fantasma. Isso, a gente já descobriu. É um Oni, agora vamos lá. É um Oni. Cadê? Deixa eu monitorar por lá. Não, você não vai ver nada não, você vai voltar. Não, mas é que eu tô procurando câmera. Tem uma câmera pra tirar a foto também. Ah, não tem mais câmera, acho. Daniel, sua sanidade tá 27%. Cristiano, sua sanidade tá 17%. É melhor você pegar uma pílula. Melhor você tomar uma pílula. Ah, tem uma câmera. Ah, você colocou. Ah, pode pegar aqui. Vai. Beleza, cadê? Tirar uma foto dele. Tá aí no chão. Super. Vou ter a câmera no corredor, caso ele ataque, dá pra ver por aqui. Então, quem vai lá tirar foto? Vamos lá? Não, bora lá. Nem preciso mais disso. Eu devia ter trazido o crucifixo, mas agora já era. Já tá tudo aí, esse coisa. Cadê o crucifixo? Ah, tô vendo. É, ele pode ser, ninguém não tem crucifixo nenhum ali, velho. Coloquei o crucifixo. Ó, o crucifixo sumiu. Significa que já cumpriu o negócio de impedir. Bota esse aqui, esse da porta ali no meio. Pô, coloca aí. Eita. Oh, caralho. Os quatro aqui. Tá ali embaixo do livro. Pegou? Colocou? Tá lá já. Cadê o fantasma? Fantasma. Ih, saiu. Nossa, que susto. Ó, bora entrar, hein. Para de fechar essa porta. Nossa, que medo. Vamos. Não, bora tirar o crucifixo aí pra aparecer. Não, ele vai caçar, né? Ele aparece com o crucifixo. Não, tem que caçar. Todo mundo caga de medo. Não morreu, olha só. Não morreu, só. Eu ouvi alguma coisa, vocês ouviram? Eu ouvi. Não ouvi nada. Ah, vocês estão tudo no corredor, velho. Eu só tenho mais duas fotos. Vai dar merda. Vai dar merda, com certeza. A gente tá provocando fantasma. A gente tá querendo ser morto. A gente tá querendo ser morto mesmo, tá de piada, né, velho? É. É buscando emoções. É. Nossa, são muitas emoções. Fudeu. Quer dizer que a gente acabou de utilizar. Sumiu o segundo. Cara, mas tudo bem. É, quando some os crucifixos, é que a gente impediu a caçada dele. Então a gente tem uns, pelo menos, acho que 90 segundos. 90 segundos, né? Eu acabei de botar o crucifixo aí, pô. Então, mas o crucifixo. É, quando o crucifixo some, é que deu certo. Ele impediu a caçada do espírito. E não vai impedir mais. É, agora a gente morre, velho. Que caralho? Quem vai pagar aquela luz ali, velho? Alguém vai pagar aquela luz pra lá? Vai lá, Cristiano. Faltou aquela luz.
caçada, caçada. Corre, cara. Mata o meu irmão. Matou? Matou, vambora. Por que que fechou, caralho? Fecha a porta, porra. Que sacanagem. Foi o Cristiano, foi o Cristiano. Porra, Cristiano. Que medo, meu. O Etas morreu. O Etas morreu. Então vambora, cara. A gente já pegou. Mano. Todo mundo já marcou o fantasma? Não, é hoje. É hoje. Todo mundo já marcou? Olha, ele passou pela porta. Ele passou pela porta. Sério? Da porta. Foda. Oh, e o Cristiano fechou a porta na minha cara, mano. Cara. Que sacanagem. Nossa. Ó, eu tenho. Porra, desse jogo. Tenho Farmhouse profissional. Eu tenho Street House profissional e tenho Asilo profissional. Asilo profissional? Porra, esse é pra quem quer morrer. Quem quer morrer? Eu quero morrer, vamos lá. Caramba. É pra emoção, né? Muitas emoções, é cara. Emoção, né? Vai. Você vai, Cristiano? Sem cara? É, morri à toa por causa da porra da foto, ninguém tirou. É, não tirei. Eu tentei, cara. Eu só tinha uma foto quando saímos. Eu tentei também, né? Perdi dinheiro pra nada. Cristiano, tá não, de boa? Não, emoção. Emoção. Eu não senti nenhuma. Ficou lá escondido e o bicho passou e já era. Será que ele tem alguma coisa? Dá pra correr, né? Que é a Mônica. Não precisava esconder. Mas ele tem alguma coisa? Não correr, não. Já coloquei minhas coisas aí, já contribuí e já tô pronto. Agora é com vocês. Enquanto isso, deixa eu tomar mais um chocolatinho. É, precisa de sumar o pão, sensor de sumo, placa de vida, crucifixo. Daniel saiu? O que que houve? Daniel saiu, gente. Vamos ver se ele volta. O Daniel saiu? Ou caiu, sei lá. Daqui a pouco deve estar voltando, se... Quem morreu foi o Ezra, foi? Foi o Esdras. Foi eu. Ô Ezra, mas e aí? O que que você caiu um monte de vezes? Foi o Artix? Eu não tenho mais nenhum. Não é vida. Hã? De vida. Esperando o Daniel. 4. Box 2, na terra 90 e tal. Tá bom, vocês podem voltar aí. Eu não coloquei nada. Eu coloquei vários itens aí. Pô, sacanagem, o bicho passou pela porta. E eu tava no cantinho da parede, tava agachado. E não tirou a foto. Quem correu foi esse cara, não vai tirar foto. Eles que resolveram ir embora. Não morreu. Os caras no corredor, tá ligado? Com o maior medo. Como é que vai tirar foto desse com medo da porra? Ô, cadê o Daniel, caralho? Alguém que pode acessar o Telegram e chama ele? Não tem chance não de tirar foto, não. E vem cá, você chama ver que o que era mulher, o homem era o quê? Era aquela mulher toda cortada. Eita. Ah, tá. Deixa eu ver se ele volta, deixa eu ver aqui. Olha lá, ele tá entrando agora. Entrou, né? Pelo visto o jogo caiu.
Tá entrando de novo. Acho que ele tá caindo, hein? Legal que aqui dá pra gente treinar as coisas, tipo, abrir porta aqui, ó. Funciona. Pena que essas latas de tinta aqui não dá nada. Queria pegar elas. Legal esse painel aqui das fotos, cara. Daniel falou que tá botando, tá? Uhum. Tem essa pá aqui, não dá pra pegar. Vou esperar ele voltar, velho. Sim. Rapaz, os caras são frouxos, viu, velho? Os caras são frouxos. Eu falo, bora, rapaz, bora, esperar ele. Eu fiquei no quarto por lá, sozinho. Então, é que a gente perde... A porta foi. Ô, Cristiano, é que a gente perde os objetos se morrer, né? Perde... Não, tipo, a gente tava no corredor, quando começou a atacar, eu entrei no armário, eu fugi primeiro. Aí eu fiquei agachado, com a lanterna desligada, virado pra parede, e ela atravessou perto e me matou. Olá. Bora lá, bora lá. Pega um difícil aí. Isso aí foi muito lindo, foi muito fácil. Asilo professional. Asilo professional. Tá no asilo professional. Contrato? Eu não tenho contrato nenhum aqui. Vamos nesse mesmo, aí. Asilo professional. É, eu só tenho. Só tem Tanglewood, Farmhouse e. Não seleciona nenhum, tá? Asilo professional aqui selecionado. A escola a gente já foi. Asilo? Foi lá o. A profissional não, os outros que ainda não é asilo? Tem nenhum asilo aqui não. Não, mas é o que tá selecionado, se você não selecionar... Pega a escola. A escola tá intermediária. Então, ô Daniel, já está selecionado, já aparece selecionado asilo professional aqui. Vocês não veem isso não? Pra mim não tá não. Tá não? Não, acho que travou pra você. Tem nenhum contrato aqui. Grafton Farmhouse Professional. Ok. Só se a gente... Okay. Só se a gente... Eu ia... Ia sugerir aquela paradinha lá do... Sair? É, mas... Não sei. Deixa eu adicionar umas coisas aqui. Acho que tá bom. Eu não sei o que ele tá fazendo aí não, velho. Acho que bateu um som por aí, velho. Essa é a vantagem do VR. Eu nem imagino que meus braços estejam aparecendo pra você, sabiam? Mas eu tô agitando aqui, eu tô falando. Depois você vê no replay da live. Aham. Bom. Peguei a minha. Ok. Sal. É, uma foto do fantasma e sala com menos de 10 graus e o fantasma responde pra qualquer um. Legal. Peguei. Ô, carai. Esse é o profissional, o Liga? É profissional. Alguém pegou o termômetro? Alguém pegou a chave da casa? Tô indo. Deixar as coisas aqui. Pega a chave lá. Essa casa é pequena, brother. Quero mais isso aqui ali atrás. O quê? Ó, a gente vai precisar de sal, então leva sal pra colocar na frente da casa aqui. Quando a gente achar a... A sala do fantasma tem que cumprir o objetivo do sal, hein?
Isso, boa, levar a câmera. Câmera com tripé. Lá. Eu não peguei a câmera não. Eu vi o MS5 e o termômetro. Então, mas é pra deixar aqui na frente, Cristiano. A câmera aí. Vamos lá, vamos lá. Pera aí. Eu tô sem lanterna, sem nada. Eu tô com uma lanterna no V, mas eu não tô com nada que detecte aqui. Bom, eu vou usar esse porcaria então. Só. Nenhum, aqui não conta tempo. Pega a lanterna, vai. Meu Deus, eu vou morrer, velho, olha. Achei. Achou? Achei, tá aqui embaixo. Aqui, ó. Embaixo onde? Tá aqui. Peraí, é onde? Aqui, ó, aqui. Aqui mesmo. Aqui, ó, nessa sala. Aqui mesmo. É, tá o quê? Baixas temperaturas? Aqui. Menor que grau? Menor que zero? Tá 5 graus, 5 graus. 5, 7. Tá onde, Daniel? Aqui, ó. Aqui na frente. Vou roubar esse assim aqui. Não deu o MS não, velho. Ó, mudou aqui, ó. Tirar uma foto do mudou. Peraí, é a temperatura seguinte, congelante ou só baixa? É a temperatura só baixa. Não, só baixa. Por que a impressão minha aqui não tá fazendo mal? Ó, 2 graus, 3 graus agora. 2 graus? Então já é congelante. Já pode ser congelante. Ele tá aqui! Tá aqui! Ele tá aqui! Ele tá aqui! Tá no banheiro! Tá no banheiro! Onde? Banheiro? É! Então vamos lá, vamos lá. Tá aqui! Meu Deus, é 5! MF5! Temperatura congelante. Acabei temperaturas congelantes? Isso, eu acabei de ver. MF5, temperaturas congelantes. Ok, a gente precisa de mais evidência como é que agora. Que ele é... Sal? Sabe como ele é bruto? Sal. A gente precisa de sal? Ele deixou o voodoo. Tem um cacete. Tem, então tira foto. Tira foto do voodoo. Tem que tirar foto. Já tirou? Já a gente teve MF5, ó, peraí, quais as evidências, temperaturas congelantes, MF5, ok, então, pode ser qual, pode ser um fantasma, um phantom, banshee, não, espectro, aqui tá phantom, quais evidências, espectro banshee, Phantom e Banshee aparece aqui. Phantom é... Espectro, é inglês. Eu também soltei... Eu soltei no S5 que temperatura baixa, velho. Tá, vai lá. Temperatura baixa. Tirar uma família. E eu vou dar uma sacaneada nele. Rapaz, eu vou pegar profissional, você tá botando... É capa, pô. Foi mal, foi mal. E por que você tá com a câmera de vídeo, Na mão, câmera de vídeo na mão. Você tem que estar com a câmera fotográfica na mão, a de vídeo você leva no tripé. Eu tô com a câmera na mão. Aqui, ele tá aqui. Tá com a de vídeo. Ou não? Não, ele tá com a de... Ah, ok, eu usei o... MF. Incenso. Está aqui. Está aqui. E ele ainda não pisou no sal, mano.
Ele não pisou no sal? Engraçado. Valeu, galera. Obrigado. Alguém se comunicou? Ainda não. Você está aqui? Qual é o seu nome? Não precisa de Spirit Box. Só precisa ver se tem impressão digital ou Word fantasma. Cadê? Mandei o Spirit. É bom ficar só um aqui, velho. Não, esse não precisa ficar sozinho. Esse não precisa. Opa! Quem fechou a porta? Foi? A porta trancada. Tá, não, tá. Ó, vou jogar esse isqueiro aqui, velho. Aham. Joga aí, velho. Vamos ver se tem ordem. Vamos ver. Não tô vendo orb não, alguém tá vendo? Não, é que alguém tem que. Alguém tem que desligar aquela luz ali. Vamos ver como é que tá a atividade. Ó, tá com atividade. Ah não, não tá. Tá com atividade zero. Não ia ter orb. Não vai ter orb com atividade zero. Tem que esperar alguma atividade fantasma aqui. Véi, alguém tem que ver a sanidade tá muito baixa, velho. Tem que ser do. Esdras. Não, ó, gente, a luz do quarto tá apagada. A luz que tá apagada é adjacente. A luz que tá acesa é adjacente. Não vai. Influenciar na Ghost Orb do quarto. Fecha a porta. Mas tá sem, é que tá sem atividade agora aqui, ó. Ó, nossa. Ó, cara. Tipo? Olha a nossa sanidade. Vocês três vão lá que eu fui lá olhando aqui a porta lá. Pode ir, Não, você vai porque o nome você tá com sanidade maior que a minha. Não, peça novo. Ô, Cristiano, não. Como, pega, toma a pílula. Toma a pílula. Tomei, velho, tomei. Então bora lá, agora já tá indo. Ah, beleza. Vai também. Então tamo indo lá, vai, eu tô levando. Corre. Mas deixa eu pegar alguma coisa pra deixar lá? Coloca uma câmera dessa no banheiro. Não, já temos tudo que precisa. Ela pode deixar a porta sem a luz do sol? Desliga as luzes aí e coloca uma câmera no banheiro. Não, tem que desligar a luz antes de fechar a porta. Você fechou a porta? Não é pra fechar a porta, é pra desligar a luz. Opa! Aqui tem uma impressão digital, já sabemos. Ó, tem uma impressão digital. É. Pronto, já temos a última evidência. Legal. Cadê a... Eu vi uma impressão digital na porta. Ué? Eu fui teleportado pra cá. Você viu? Caralho, como é que você viu? Não sei, mas eu fui teleportado, cara. Hacker. É. De qualquer jeito, fingerprints, que é um Banshee. Vamos ver as características do Banshee. Já sabemos que é um Banshee. Já sabemos. É um Banshee. Vocês acharam que foi o impressão de tal? Eu achei. Tirou a foto. Tirei a foto. Tirou a foto dela? Tirei a foto. É da impressão digital, não do fantasma. Só precisamos. Hã? Ah, então vamos lá. Agora eu vou tirar a foto, velho. Aí, ó, o Banshee só vai atrás de uma pessoa por cada vez.
E vai, mas vai ficar perseguindo. Vamos lá. Ela tem medo do crucifixo, a Banshee. Então era bom a gente ter um crucifixo aqui pra levar. Eu taquei lá. Tacou lá? Eu acho que ela quer me seguir. Ela o quê? Acho que ela quer me atacar. Quer te atacar? Porque eu fui o único que... Entendi. Não foi três. Tipo, quando eu não tava aqui, ela não atacou. Vamos ver. Mas acho que ela quer o meu corpo. Então fica lá na mesa. Cadê o crucifixo? Aí ela já tancou então o ataque. Tá aqui na porta. Tá perto! Eu ouvi. Não vai, vai ter que tirar a foto, tem que ser macho, velho. Bora ficar aqui. Não, agora tem que ficar. Ainda não vai fazer lá. Se pegar um fantasma, vai tirar uma foto. Bora lá então, velho. Por isso que eu tô com medo, velho. Eu quero me deixar sozinho ali, não, velho. Bora. É injusto isso, velho. Bora aí. Não. Ah, Edu, você tá com medo, Edu? Ah, vou ficar na mesa então. Eu vou ficar aqui. Também vou ficar na mesa. Vai lá. Cara, não é possível que ele vai aparecer, véi. Opa, o Edu se mexeu. O Edu se mexeu, galera. Galera, tá me ouvindo? Aqui. Tô ouvindo. Vocês ficaram calados, pô. Opa! Corre. Bata mesmo. Que triste. Que morreu. Na minha frente, vambora aqui. Eu acho que eu tirei foto, eu não sei. Eu tirei foto enquanto tava morrendo. Mas também não tem mais foto agora. Não dá pra tirar. E temos que ir embora de qualquer jeito. Nossa, o Cristiano morreu. Foi o Cristiano que morreu. Que caralho. Não capturei a foto do fantasma, filho da puta. Ah, caralho, fala sério. Bora ficar lá na mesa, pô. Então, eu e Daniel vai. Tá bom. E a gente fica lá na mesa esperando ele. Ele não ataca não na mesa. Cadê a câmera que eu joguei? Tá aqui. Então vamos lá. Fica vocês ali, vão lá? Tá bom, eu vou ficar olhando. E monitorando. E... Não, peraí, deixa eu pôr a câmera de cabeça. Pega aí o remédio. Pega aí, quem que tá com menor sanidade? Não. Tem remédio nenhum, não. O Ezra tá com menor sanidade. Eu se fosse ele... Pega aí o remédio aí. Vamos lá. Ué, pode atacar quando a gente tiver tudo bem. Ou então... Ô, Cristiano, eu sei que você tá ouvindo a gente aí, você tá invisível... E aí, como é que é? Você viu o fantasma? Como é que ele é? Fala pro pessoal aí. Eu não tô ouvindo, né? Mas depois eu vou ver o gameplay. Ok, nada. Opa, Tala. Diga. Se ela quiser atacar você, ela não vai se manifestar. Só vai se manifestar quando você Mas acho que ela não quis me atacar, pelo menos eu não vi ela me perseguindo. É ela mesmo? Não, tipo, ela matou naquela hora. Querem que eu vá aí, então? Pode ser, só pra ver.
É pra ir ou pra não ir? Não, fica aí, capitão. Beleza. Beleza. Teve uma manifestação agora mesmo. Eu não tava vendo aqui, tava vendo a tela. Mas já tá se manifestando, então. Já não é, já não precisa de mim aí. Ó, tá se manifestando agora. Atividade 1. Deixa eu ver. Tô vendo vocês dois aqui no mapa. Atividade 1 ainda. Por que vocês estão parados? Ó, atividade 5 deu agora. Tá em 4. E aí, Cristiano, tá filmando? Tá gostando? Tá acompanhando? Opa, aqui, ele tá no do quarto. Ele tá no quarto lá, deu o sensor. Deu o sensor de movimento. Podem ir lá no quarto dele que ele tá lá. Sim, vocês estão na mesa, mas ele tá no quarto dele, tá longe de vocês. Aí fica esperando aqui. Não, ele tá. É, ele tava lá no quarto que deu verde lá, no sensor de movimento colocado na parede. Mas agora tá atividade 0. Vamos ver. Ué. Ué, o Cristiano saiu, gente. Ele caiu. Ele caiu mesmo? Aí ele perde experiência. Ele podia ter ganhado dinheiro se tivesse ficado até o lugar. Até, mesmo quando morre. É, o Esdras, por algum motivo sua sanidade tá descendo bem rápido e tá tendo atividade 1 agora, viu? A sua sanidade está 15%, Daniel. Ó, ele não tá aí, gente. Vocês estão parados aí dentro desse quarto? Pelo menos eu tô vendo vocês parados. E vocês estão longe. Acho que vocês estão longe do fantasma. Atividade 0 agora. Que bom que ele está longe, né? Ó, sua sanidade está. A sanidade de vocês dois está 8%. Aí é bom. O que vocês estão fazendo aí? Parados. Caralho. Sua sanidade. Oh, a sanidade de vocês tá perto de zero. Tá 3%, 2%. E a atividade tá 7. Tá tendo alguma coisa aí. Atividade do fantasma tá 7. 8. Tá aumentando. Você vai ter caçada. Tá em 1. A atividade mudou pra 1. Você tá em 0, Daniel. Ô, mas vocês estão mesmo decididos a conseguir uma foto desse... É o Ed, fica aí. Eu tô pedindo pra ele sair. Não, quanto tá a atividade? Tá 2. Quando chegar a 0, tua vida. Que a gente sai. Quê? Quando chegar a 0, tua vida, que a gente sai. Tá. Ó, tá 0. Tá 0 agora. Deu o sinal lá na sala do fantasma. Na sala do fantasma. O fantasma tá na sala. Sensor de movimento deu. Tá bom, vocês estão vindo. Desistiram então? Não, tive atividade 8, o Daniel queria sair da mesa. Claro. É, então aí, ó. Claro. Vambora essa porra. Thank you.
150, não tá mal não. Cadê? Tem que chamar o Cristiano. É. Isso se ele ainda for, né? Porque ele disse que ia gravar só uma hora. É, verdade. Aliás, gente, eu também já joguei 3 partidas agora. Eu tenho as outras coisas a fazer, texto, negócio pra Latino Air, então... Eu vou sair, tudo bem? Tranquilo. Falou, hein? Valeu. Valeu pelo jogo aí. Falou. Valeu.